que foi, Paulo? São 5 bilhões de reais, 4 bilhões e 900 milhões de reais do fundo partidário. Ou do fundo eleitoral. Fundo eleitoral, fundo partidário que vai para os partidos. Se somar o partidário, mais ainda. Nós teremos agora eleições em 24, agora em outubro, e 26, eleições para presidente, governador, deputados e senadores. Por que não pegar essas duas despesas com fundos partidários e eleitorais e aí sim doar de verdade para o Rio Grande do Sul? 100%. Político não precisa de dinheiro público para fazer campanha. Ou você é competente, vai fazer sua campanha e vai ganhar a eleição, ou então não vai ter que depender de dinheiro meu, seu, nosso, do contribuinte. Então, doando as duas verbas de fundo eleitoral e partidário, você teria aí algo em torno de 15 bilhões de reais se doar 24 e 26. Menos, 12 bilhões de reais. Já seria bastante mitigador para uma Porto Alegre que fala que vai precisar de 25 bi para poder se recompor. Você já estaria contribuindo com a metade desse dinheiro que Porto Alegre vai precisar. Olha que interessante. Aí você podia aproveitar e colocar em pauta a seguinte discussão. Já que vai doar 24 e 26, extingue-se o fundo partidário e o fundo eleitoral. Acaba com esta palhaçada. E aí quem quiser se candidatar, que tenha aí estrutura partidária, que tenha contribuição dos que são filiados ao partido, que possam desenvolver formas de recursos, de captação de recursos diferentes. E aí você sai fora desse absurdo que é dinheiro do cidadão, do contribuinte, para pagar campanha eleitoral. Por quê? Porque a gente paga a campanha eleitoral para eles eleitos enrolarem a gente.